Voltei! Que emoção! Aquela profunda. Pra que isso? Vindo à esquerda. Morreu. Parabéns, assassino. Tá se divertindo, né? Olho flutuante, tentáculos. Não, nem pensar. Nenhum desses inimigos é real. Mas sentem dor de vida. Não é engraçado? Achei que você ia querer saber disso. Vou atrás de você. Cima deve estar livre. Isso. Escolha alguma coisa e vamos. Você vai voltar pra jaula, é? Acho que Valhalla tá te dando uma segunda chance.
Árpia. Agora virou festa. Tá cego, atrás de você! Fazer agora, Kratos? Pera, não me conta. O suspense é a única coisa que me mantém acordado aqui agora. Pensamento radical pra você. Talvez só conte como um sacrifício se você se desfaz de alguém que valoriza. Nós dois sabemos que esse alguém que não é. Um ciclone. Adivinha o ponto fraco dele. Vamos ver em que plano brilhante você pensou. Kratos, eu acho que você não deveria. Quer saber? Esquece. Eu quero muito ver isso. Bicho? Ai, onde a gente tá agora? Tyr! O convite era seu. Eu até pensei em assinar, mas era importante você vir por conta própria. Então você não é uma ilusão. Estou aqui em carne e osso, meu amigo. O que você quer? Eu sei o que você anda remoendo, espartano. Eu entendo melhor do que você imagina. A vergonha. A dúvida.
A resposta que eu nunca encontrei até eu chegar aqui. Eras atrás. Quando entrei por aquela porta. O que tem lá? Ah, eu não tô aqui para responder isso. Só para ajudar no seu preparo. Por quê? Porque eu posso. Porque pra gente, lutar ocupa o corpo enquanto a mente faz o resto. Porque você não tá pronto. Ainda. Gente, considere como uma prova de luta, Mimir. Quando Kratos me vencer, vamos saber que a mente dele está pronta. Se prepara. Prejudica o próprio corpo. Ele fica impaciente, instável, despreparado. Um homem bem resolvido tem a mente clara, instintos aguçados. Ele está pronto para vencer, pronto para progredir. Lá em cima! Você sabe que tem que merecer.
Antes de voltarmos, vamos negociar com o Valhalla. Desbloquear um pouco mais do lugar pra gente.